Olhem só, aqui os antigos armazéns ferroviários da AGEF. Segundo o prefeito Luiz Franciscone, estamos prestes a receber isso do governo federal, da antiga rede ferroviária federal. Hoje afeta, acho que é o Ministério dos Transportes. Aqui, vândalos derrubaram a porta. E já houve uma invasão aqui. Fica aqui um lembrete para a prefeitura mandar dar uma olhada aqui, porque já houve depredação antes que a prefeitura tome posse. Por aqui, a rede ferroviária, a antiga rede ferroviária federal e por último a América Latina Logística, e agora por último a Rumo, já movimentou milhões de toneladas de grãos, adubo, calcário. Trata-se de um patrimônio histórico de valor imensurável. Pedimos à prefeitura que mande arrumar essa porta aqui, ó. Imensos barracões com capacidade para estocagem de muitas toneladas. Hoje, infelizmente, por causa do progresso, o povo já não aceita mais esses vagões aqui parados para carregamento. Por isso é que foi desativado. Olhem só, aqui o outro barracão menor, também com o mesmo problema. Os vândalos forçaram a porta aqui e estão usando aqui não sei para quê. Prefeitura tem que dar um jeito de fechar, porque senão vai receber o barracão todo destruído. Sabe-se lá se também não pode alguém botar fogo, né? Aqui um outro cômodo. Atenção, prefeitura, vereadores, dei uma passadinha aqui para mandar fechar isso aqui, patrimônio histórico que vai ser doado agora para o município. Aqui os sanitários. Também forçado a porta. Falando em prefeitura, falando em imóveis públicos, se a prefeitura não mandar colocar as capas lá na cumeeira desse telhado, a chuva vai apodrecer, vai fazer apodrecer todas as vigas da cumeeira. Prejuízo muito grande, poderá comprometer a solidez da obra. Senhor, atenção, senhores administradores, termine logo essa obra histórica.